eu já trazendo mais um vídeo para vocês E espero que vocês todos estejam dando um ótimo dia hoje Nesse vídeo aqui eu estarei mostrando para vocês Como é que ficou o quarto dos animais exóticos Daí no próximo vídeo que eu estarei colocando essa semana para vocês Eu estarei alimentando todos os animais Então vai ser um vídeo super legal Se você não quer perder esse vídeo os próximos vídeos se inscreve no canal, beleza? E também não deixe de deixar sua curtida e comentar, beleza? Para que eu possa ler os comentários Isso aí ajuda também, me dá super dicas Para eu criar novos vídeos para vocês A gente não vai entrar em detalhes Do porquê não saiu dois vídeos semana passada a gente já vai começar com esse vídeo aqui, porque vocês vieram aqui para ver animais e como ficou esse quarto, beleza? Então vamos lá. Entrando no quarto aqui, a gente vai dar uma olhadinha, beleza? De longe, e a gente vai ver agora que tem muito espaço bem aqui. Tem muita coisa que eu vou mudar nesse quarto ainda para vir mais espaço e ficar melhor para eu movimentar aqui e também para eu uh, ter um cuidado melhor com os animais. Daí eu vou começar logo dessa parte aqui, daí eu vou arrojar todinho aqui e mostrar pra vocês o que tá acontecendo. Isso aqui, obviamente, é lixo, algumas coisas, alguns materiais que eu tenho que jogar fora e algumas coisas que eu tô utilizando, mas aqui é mais em lixo, isso aqui vai sair daqui, isso aqui não é nem meu, é da minha esposa e ali tá o sal. Do aquário, beleza? De 90 galões de água salgada, que está sensacional. E até comprei uma comida super legal da Red Sea, que vai chegar hoje à tarde. Daí vocês vão ver no vídeo alimentando em geral todos os animais. E vai ver esse vídeo super legal da alimentação dos corais aqui, beleza? E dos outros animais também. Como é que eu faço? Do camarão para esse cara e bom, etc. Aqui eu coloquei algumas das minhas comidas, algumas coisas ali, tipo dendro e pau que é só mais ou menos uma brincadeira. No momento o meu skimmer está desligado porque faz bastante barulho, então me ajuda realmente a gravar esse vídeo para vocês. Aqui tá o tambor, esse tambor tá cheio de água, não sei se dá para escutar, mas tem uma bomba agora mexendo na água lá dentro. E daí tá água de sal misturando, tá ligado? Tipo, o sal misturando com a água para ficar água salgada, pronta para quando eu tiver que fazer minhas trocas d'água. Então, depois que eu tirar água, eu coloco... E água de volta e eu fiz um vídeo realmente mostrando isso, vocês podem olhar lá. Aqui está o aquário de 90 galões que o Rex estava lá dentro, beleza? Eu não sei, não tenho a mínima ideia o que eu vou fazer com esse aquário ainda. Um, ele tá trincado, não foi eu que fiz isso, eu já comprei ele assim. A grande razão é que eu comprei um aquário novo em vez de utilizar esse daqui, mas tem umas partes do vidro aqui que tá um pouquinho machucada, então. Uh, eu não quero realmente utilizar ele para água, vamos deixar nesse aqui, não sei o que eu vou fazer com ele. Tem alguns projetos que eu estou pensando, mas não vou falar aqui porque não sei se vai dar certo e vai ser por lado de fora. Aí aqui eu tenho dúbias, baratas dúbias que eu estou procriando, então eu alimentei bastante delas, está bem pouquinho aqui e eu estou tentando aumentar, nesse verão vai esquentar e daí eu vou ter bastante barata dúbia uh, ano E teve muitos filhotes que eu estava no container, que eu vou mostrar para vocês, mas coloquei elas de volta ali dentro. Daqui tá, eu tenho baratas da cabeça vermelha, beleza? Tipo, elas são um pouquinho maiores, que também não alimento no momento, eu sou realmente eu sou próprio ano. Aqui tá algumas pipas, nada a ver com animais, mas é uma decoração. E daí eu vou fazer um vídeo do outro canal também, me pedindo pipa aqui nos Estados Unidos, pra vocês terem uma ideia de como é que é, se pode, se não pode, como é que vai ser. Ah, aqui eu tenho ah, o aquário. Todos os Leopardo que eu tirei dos aquários de 20 galões, eu vou mostrar pra vocês já já, e a grande razão que eu fiz isso. Então, o okay, que? Nesse momento aqui, essa mesinha está aqui. É aquele aquário ali de 14 galões que está ali eu não estou utilizando no momento. Então eu estou pensando em fazer um aquário com ah, camarões, beleza? Coloridos que tem aqui, super legal. Os cardinhas, não sei o que se chama. E daí aqui a gente tem os grilos, obviamente, né? Que eu comprei ah, ontem. E ontem mesmo de noite eu acabei comprando. Ah, tá uma chuva ah, no caminho pra lá. Foi, mano, foi super ruim dirigir até lá para pegar esses grilos. Tem mil grilos aqui, beleza? Ah, embaixo aqui a gente tem as baratas dúbias que a gente vai alimentar no vídeo. Tem muitas baratas dúbias aqui, vocês vão ver no vídeo. E é, no momento eu estou utilizando esse aquário para os grilos. As minhas baratas dúbias que eu estou alimentando os animais estão ali embaixo. Tem 200 baratas dúbias grandes ali. Que eu estou utilizando todo dia para alimentar. Obviamente, eu peguei ontem, mas a maneira que eu faço para realmente alimentar, e daí ali eu estou procriando, não utilizo para alimentar meus animais ah, no momento, né? Até eu ter bastante mesmo. E esse que eu estou comprando, realmente eu estou alimentando os animais, estão ali embaixo. Aqui algumas bagunças, o ah, que eu vou utilizar para o vídeo, que eu estou gravando já já alimentando os bichos. Aqui já tem um pouco de cálcio que eu acabei de jogar. Eu comprei um novo desse aqui, mas não sei onde eu coloquei. Comida de dragão barbudo, beleza? Ah, aqui a gente coloca um pouquinho de água. Manduca cesta, que vocês vão ver também eu alimentando os animais. Uh, o pozinho que eu colo, eu faço a papinha para o meu, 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 meu lache de crista. E etc. Nesse lado aqui, eu não gosto como é que está no momento. Eu até pensei, uh, se eu não realmente. Esse aquário é muito pesado, então eu não quero brincar com peso, não posso no momento também, uh, por causa da minha situação que é, o médica, né? Tipo, eu não vou entrar em detalhes aqui também, mas eu não posso estar levantando muito peso no momento. Então, o que acontece é que eu deixei ele aqui, mas eu quase estava jogando ele para aquele canto de lá para trazer minhas tarântulas para esse lado aqui para ficar mais fácil para eu movimentar ali. Mas isso aqui também eu não quero ficar aqui. A gente vai entrar em detalhe agora. Ah, então vai sair depois. Aqui também tá minhas tarântulas que vocês vão ver elas se alimentando também. A gente vai fazer uma reforma no terrário da nossa a Terra Force que está, vai ganhar realmente o, a mesma coisa que nos outros terrários ali. Vai ter um, a parte de baixo, né, que é, é como se fosse uma, uma mid. Daí a gente tem um paninho, só um substrato por cima, daí a gente pode colocar, colocar algumas plantas vivas e tal. Depois isso aqui tudinho eu vou colocar luzes LED para eu poder ver minhas tarântulas melhor. Então tá aqui um poclatério metálica. A Atlética que é então a Poclatera Metálica tava aqui antes, mas ela acabou, ela tá ali ó. Então elas estão tudo com fome, beleza? Então vai ser um vídeo super legal alimentando todos os animais, por favor não percam, hein? E daí aqui a Atlética que a Sônia tá aqui, um, e vai também quer comer. É a minha Atlética Vagans, a Sônia porque a Viculária estava aqui em cima, ela está aqui agora também procurando comida. Eu sei quando minhas tarantas estão com fome, porque elas começam a vir para frente do terrado. Um, essa hora aqui está aqui por um grande razão, né? Ali está um exoesqueleto, a nossa a Black Pelma a Emilia, o macho, acabou de fazer um, realmente aqui, é dizem. Então ele está aqui na espera também, está uh, esperando as quelíceras dele também. Eu não sei se vai dar para ver chegar bem perto para mostrar para vocês. Ok, ficou bastante bugadão. Tentei chegar super perto aqui para mostrar para vocês como é que está a minha Emília de perto, as, as quelíceras delas, não sei porque tá, mas tá um pouquinho ainda, não dá pra ver uma parte branca, então ela tá se recuperando ainda, vai ser a única tarântula que não estarei alimentando. Tenho que esperar um pouquinho mais de alguns dias pra quelícera, que são as presas delas, realmente ficar adurecer mais pra ela não quebrar, né? Ou mais se machucar na hora de comer a alimentação. Aí tem, a gente tem a Chromatopelma cianipubensis que está escondida. Uh, naquele lado ali também está esperando a comida dela, e aqui em cima a gente tem duas tarântulas, um, um macho Black Pelma uh, Moamei, e a gente tem a nossa um, escondida que está aqui, que vai ser também para um terrário novo, que é a minha um, a Costa a costa Riquenha é, Perna de Zebra, uh, se eu não estou enganado, Anafopelma Samani, beleza? Que está aqui. Um, então. Isso aqui se trata das tarântulas, aqui eu não tenho nenhuma tarântula, tinha um macho, não está mais. Eu provavelmente estarei colocando essa money ali, não sei bem, a gente vai ter que ver. A bagunça, vou ter que levar para o lado de fora. Lembra aquela cabine que a gente construiu atrás da casa, lá bom, eu não construí, eu não tive nada a ver, mas que está lá construída lá atrás. Então, isso aqui vai lá para trás, isso aqui é um monte de coisa que eu tenho, não preciso aqui, vai lá para trás, isso aqui é a piscina de ramos. Dos pogonas, beleza? Onde eu tava também né, dando banho nos meus leopardos geckos. Então eu coloco água morna, coloco eles lá dentro e eles normalmente tomam banho. Muitas dessas coisas vai ser daqui, como falei no cara assistente aqui, mas no momento algumas coisas vão ficar aqui. Ah, materiais que eu não preciso no momento que eu não estou utilizando. A gente tem alguns aqui que eu tive as tarântulas, não tem nada aqui no momento, daí eu tenho que limpar tudo. Ah, temos baratas ah, das Red Races que estão aqui em cima. Tô tentando afastar essa luz agora aqui um pouquinho. Então a gente tem aqui as Red Racers, que estão aqui, né? As que correm super rápidos. Essa daqui eu não estou alimentando no momento muito com muitos meus animais. Vocês podem ver que eu estou alimentando comida de cachorro então a grande razão é que é barata elas se alimentam vão procriando e daí no futuro eu alimento verduras e outras coisas para elas porque bom não vou entrar em assunto mas algumas pessoas falam que é de boa algumas pessoas falam que não é bom alimentar é, insetos que comem comida de cachorro algumas pessoas falam que tá de boa é um mano é tipo treta para outro vídeo beleza a gente tem aqui baratas do Madagascar que estão vai ter ganhar uma reforma do terrário delas a gente vai ter substrato, vou botar algumas outras coisas, porque eu não alimento elas são mais como animal de estimação, então vou deixar super legal para elas. O diabo está aqui, beleza, está escondido. Como eu falei para vocês, é um animal que se esconde, tá vendo? Se eu fico o olho dele pro de fora, daí quando o um ratinho passar ali, ou realmente grilas ou outros aparatos é um dúbia, ele vai querer dar um bote. Ele fica escondido, tá certo? Um, outros terrários aqui todinho, de 20 galões que estão aqui, que eu tô pensando em vender, não sei o que eu vou fazer ainda. Posso vender para comprar umas tarantolas novas, não sei o que vai acontecer substrato, etc. Um, aqui só decoração, não tem nada. Uh, aqui tá as minhas slings, um, nada a ver também. Tem videogame aqui, que é de Gamecube, quando eu jogava PlayStation 4 e tem PlayStation 3 aqui. Essas bebidas aqui são limitadas é, do jogo do... Ah, esqueci o nome agora. É, bom, quem sabe, sabe. Daí. Tá Beleza, eu acabei segurando 5, não bebi nem nada, é realmente um soda, beleza, não é álcool nem nada, é de um videogame é, e foi lançado limitado. Voltando aos animais, só uma péssima, está crescendo, todos os animais vocês vão ver minhas slings, beleza, que estão crescendo. Essa aqui eu tô achando realmente que é uma fêmea, estou realmente super feliz que seja uma, porque daí a gente pode uh, procriar ela. Se der tempo, eu acho que vai ser muito difícil ah, com o macho que eu tenho aqui. Se qualquer coisa, eu vou ter que tentar vender ele ou mandar para o ou que seja. Mas é, minhas todas estão de boa. Vocês vão ver eu realmente alimentando elas. O que mudou nessa área aqui, beleza? Lembra que vocês que a gente tinha realmente essa parte aqui? A gente tinha esses carinhas na parte de metal, né? E eles estavam lá em cima. Então, porque esses terrários aqui são mais pesados por causa do substrato, e eu sempre estão molhando e tudo, eu coloquei aqui embaixo. Aqui está o Homenagem de Crista que está escondido ali. Se eu colocar a minha mão, vocês vão ver que ele provavelmente vai vir para aqui. Talvez não, mas ele tá ali. Tá? Então, eles ter aqui para ele. Ah, e daí a gente tem aqui o nosso sapinho, que está escondido nessa folha aqui. Vocês vão ver ele também ah, tentando. Eu não sei, eu vou tentar alimentar ele para vocês verem hoje à noite. E daí vamos ver o que dá. Então, pote dele de comida que eu coloco algumas baratas dúbias. Ele come mais insetos como... Bom, baratas dúbias são insetos, mas eles come mais... É, grilos, então é realmente o que acontece, então ele tem esse terrário para ele, esse um, o Raptor né, que é o nosso ali é o, Itachi, o Raptor, eles têm os terrários deles aqui, tem luzinhas, fica super legal, veja a luz branca, tem uma luzinha azul ali, é para realmente só dar uma, uma... ele gosta do escuro. Aqui em cima o que mudou foi o Eric, o Eric tá aqui agora, ele tá no prato dele porque eu falei em comida e ele sabe, beleza? É, eu toquei, limpei aqui o prato dele, ele tá ali esperando. E o Eric, ele, eu não quero assustar ele, deixar ele quietinho. Ele tá esperando a comida dele ali. Um, esse que é o meu dragão de gola, ele abre a gola dele. Um, vocês vão ver provavelmente na alimentação, quando ele tá comendo normalmente, ele faz isso. Eu acho que eu tenho um clipe aqui pequenino que eu posso mostrar pra vocês. Mas aqui tá o terrário dele no momento. Uh, meus planos era realmente de eu construir um terrário aqui. Então, esse terrário ia sair daqui, eu ia comprar uma madeira tudinho e usar esse uh, estante já aqui, né? A armadura dela, para construir um terrário, né? Então o okay, que? essa dimensão começando daqui para lá, e daí ia ficar bem maior para ele poder andar, isso ainda é uma ideia. Vamos ver o que acontece para o futuro, mas aqui tá ele agora no momento o terrário dele. E ele tá esperando a comida dele. E aqui pra direita, a gente mudou o Rex. No vídeo que eu mostrei pra vocês, montando o terrário dele que vocês já viram. Uh, ver como é que tá. Tá limpo, mas olha só, não tá tão limpo como fica. Eu mostrei pra vocês que ia ficar. Se a gente olhar para substrato, tem pedaços de, de pele dele. Uh, tem uns pedacinhos de cocô ainda ali, ó. Tá vendo? Então não fica realmente limpo. Aqui a gente coloca. Não água, mas a comida dele, beleza. Então ele tá esperando as baratas dúvidas dele. Isso aqui é o jeito. a jeito, mano. Quase que não sai Ser um meio do sul agora esse jeito, meu. É, a gente abre aqui, se der, para abrir, né? Não sei o que tá acontecendo. Meu Deus. É, mas a gente abre aqui e eu coloco de volta. Ele sobe e tá caindo. Eu acho que eu tenho que fazer uma limpeza. Tem poeira aqui, então já, já vai cair de novo. Mas ele sobe ali de boa, ali ele agora tá se esquentando, vai esperar a comida dele também, eu ajeito a zebrinha ali. Eu decidi não fazer papel de fundo nenhum, porque senão a rede dele realmente não vai funcionar. Então tá ali. E daí a gente vai fazer aqui, fechar. Eu decidi colocar meus leopardos Geckos em containers, beleza, em vez de aquário. Aqui nesse aquário de 20 galões a ventilação não bate muito bem, só na parte de cima mesmo. E eles pesam pra caramba, então toda vez que eu tinha que limpar e não tinha espaço aqui mandar dor de cabeça para limpar, que eu tinha que tirar esse aquário, tinha as pedras dentro, tinha isso para limpar, era meio que impossível. Aqui, se torna bem mais fácil de limpar. Obviamente, eu estaria utilizando mais papel, mas eles continuam cagando só em um lado do papel, então toda vez que eu tenho que fazer é tirar uma parte do papel, durante alguns dias, quando tiver muito cocô, é, colocar um papel novo e tá de boa. Tem um pote d'água deles que eles bebem bastante, então pote d'água, beleza. Em cada um deles. A única coisa que está faltando que eu estarei colocando durante essa semana é outro pote, beleza, que vai ficar onde eles vão fazer a ajuda para eles fazer a troca de pele deles. Então, o que é? A gente pega um potinho, tá musgo, né, que é uma plantinha, a gente molha e ali cria umidade. Toda vez que eles tiver que trocar realmente a pele deles, eles vão para cima. O que eu tava fazendo antes para ajudar a pele não ficar grudada na, no, no. Bom, o, a pele antiga não ficar grudada nele eu levava e dava um banho neles beleza com a água a morna isso aí ajudava bastante mas eu quero que fique mais fácil para eles para que eu não tenha estressando eles tirando eles nesse momento aí então tá de boa ventilação de boa cada um deles tem a praquinha de esquentar que está aqui embaixo então vim aqui dá para vocês ver praquinha praquinha em todos eles essa luz está desligada aqui, mas está aqui. As fêmeas eu acabei separando elas, então elas estão. São cinco Leopardo Geikos, então macho. Uh, isso aqui é o amarelo, Gaspazinho. Aí uma das fêmeas está aqui. Se eu não estou enganado, uh, aqui eu tenho a, a Peach, uh, aqui está a nossa Safira e aqui está a nossa Roselina, beleza? Então, aqui tá todas as minhas fêmeas, insta tá parte de cima. E no futuro, não sei se vou procriar ou não, mas aqui que tá meio que uma baguncinha agora no momento. Eu só coloquei isso aqui no momento. Então, tá aqui algumas cascas. É... Não casca de ovo, mas realmente o um material de colocar os ovos que eu utilizo para colocar as baratas dubias, grilos e etc. Embaixo tá a nossa fêmea dragão apogona, que está crescendo lentamente. Já eu troquei ah, o número de watts, beleza, da lâmpada dela para esquentar bem mais. Tá comendo de boa, tá bebendo água de boa, tá trocando de pele de boa, mas ela, eu acho que se estressou bastante em termos de o olho dela. E terminando aqui, beleza, tá obviamente um PlayStation 5 onde eu não tive tempo de fazer as lives. Eu não tive tempo de... eu tava aqui, galera, ocupado, focado nisso. Na limpeza dos meus animais, do cuidado dos meus animais, tá ligado? Abrindo espaço para eu poder gravar vídeo pra vocês e fazendo muitas outras coisas, cuidando da minha saúde e tudo. Então eu não tive tempo realmente de entrar, fazer as lives jogando videogame, ou até mesmo tentar fazer. É... Gravar e editar os vídeos do outro canal. Mas aqui, beleza? Essa sessão, mais pipa. E aqui é onde eu realmente faço a live, beleza? Tá a câmera ali dos jogos. Então, se você não sabe, eu tenho um canal de videogame que eu tô tentando fazer umas lives lá e colocar alguns vídeos interessantes para vocês. Então, é isso aí mesmo, só a coleçãozinha aqui de Hatch Wheels aqui. Pra deixar o quarto um pouquinho mais interessante. Vai, se a gente der a volta aqui, a gente tá no aquário. Tá certo? Então, é isso aí o vídeo pra vocês. Só mostrando o que mudou aqui no quarto. Eu... <laughs> O trabalho que foi realmente de fazer isso aqui sozinho, beleza? Pra abrir, pra abrir espaço para poder trabalhar melhor com meus animais, cuidar deles e realmente ter mais espaço para gravar os vídeos e criar conteúdo para vocês, tá certo? Então eu vejo vocês no próximo vídeo que vai ser alimentando. Vocês vão ver todos esses animais de novo em ação, comendo as tarântulas, tudo bem de perto. Um vídeo super legal para vocês, tá certo? Então, um beijo e eu vejo vocês no próximo vídeo. Fui!